Muito obrigado pelas curtidas. 20 mil já deu as curtidas. E eu agradeço a todo o povo pelo amor, pela atenção, pelas orações que vocês fazem por mim, pelas visitas, porque eu estou aqui, mas quando a igreja me convida, eu estou lá. Então, olha, que Deus abençoe a vocês, que vocês continuem assim, querendo bem a Jesus, amando a Deus e fazendo a sua vontade. Beijo para todos vocês. Com amor, no falar.